Subindo de teleférico no Monte Bellevue com meu amor. E o Douglas ali na frente. Ai. E aí, Douglas? Tá tirando foto? Olha o Douglas aí, ó. Tá tirando foto nossa ali. Olha o símbolo ali. A cruzinha do Mont Bellevue. É claro, meu. Bom demais, gente. É muito bom Sem esquiar, noção. sem noção. Olha o Douglas tirando foto de nós aí. Meu Olha menino as ali, ó. criancinhas. Olha o tamanho. O canadense já nasce sabendo. Acho que mãe canadense não tem líquido amniótico, não tem neve na barriga. A Mary e eu indo. e nós, bebê. Quase capacete não Família, deixa. estamos se divertindo demais aqui. Bom Estamos demais. sobrevivendo ao inverno e divertindo bastante. Eu só senti saudade do inverno. Vamos. Acho que é. E ao fundo temos a cidade de Sherbrooke, nossa querida Sherbrooke. Aqui é 5 minutos da nossa casa, bem pertinho mesmo. E hoje não tá fazendo muito frio. Olha a minha mão. Mas agora tá esfriando um pouquinho. Temos nossos esquis. Nossos esquis, nossas bastonetas. E nós sacolejando no negocinho. Valeu, gente. Um abraço.